Foreign Service Institute, Brazilian Portuguese Fest, Lesson 9, At the Office, Answering the Telephone, page 9.4, Step 2, Hearing It, Dialogue for Listening, Follow the Instructions on the Book, page 9.5. Step 3. Sample Dialogue. Alô? Escritório do Ministro Conselheiro. Às suas ordens. Alô? Quem está falando aqui é a secretária do Ministro das Relações Exteriores, Paula Azeredo. Eu gostaria de... Fale mais devagar, por favor. A senhora se chama Paula de quê? Paulo Azeredo Neto é o ministro das Relações Exteriores. Eu sou a secretária dele. Ah, a senhora é secretária do ministro Azeredo. Pois não, pode falar. Bom, eu estou telefonando para comunicar que houve uma mudança na agenda do ministro e que vamos ter que adiar a visita do senhor Stewart para amanhã de manhã. Um momento, deixe-me ver se ele estará disponível de manhã. Poderíamos marcar para as 10? Às 10 está bem. Obrigada e até logo. Page 9.8. Step 4. Taking it apart. Contextual equivalents. Listen and repeat. Escritório. Ministro Conselheiro. Quem está falando aqui é... Secretária. Ministro. Relações Exteriores. Fale mais devagar. A senhora se chama... Paula de quê? Eu estou telefonando para comunicar que houve uma mudança na agenda. Vamos ter que adiar a visita amanhã de manhã. Se ele estará disponível, poderíamos marcar. Até logo. Page 9.14. Step 5. Getting the feel of it. Pronunciation practice. A. Mar, andar, ficar, tarde, quarto, partimos, ver, dizer, fazer. Esquerda, terno, cerveja, ir, sair, subir, sentir-se, sentirmos. Irmos, por favor, senhor, porque ordens, importância, burgo, curto. Turma.
Urca. Surdo. Urbana. Bi. Marta. Marlene. Aguiar. Marcelo. Bernardo. Humberto. Cerqueira. Laerte. Jurandir. Jair. Valdir. Edemir. Vitor. Heitor. Jorge. Orlando. Arthur. Lourdes. Úrsula. Si. Alô, escritório do ministro conselheiro, às suas ordens. Repeat. Às suas ordens. Ministro conselheiro, às suas ordens. Escritório do ministro conselheiro, às suas ordens. Alô, escritório do ministro conselheiro, às suas ordens. Fale mais devagar, por favor. A senhora se chama Paula de quê? Repeat. Paula de quê? A senhora se chama Paula de quê? Por favor, a senhora se chama Paula de quê? Fale mais devagar, por favor. A senhora se chama Paula de quê? Ah, a senhora é secretária do ministro Azeredo? Pois não, pode falar. Ah, a senhora é secretária do ministro Azeredo? Pois não, pode falar. Repeat. Pois não, pode falar. Do ministro Azeredo? Pois não, pode falar. É secretária do ministro Azeredo? Pois não, pode falar. Ah, a senhora é secretária do ministro Azeredo? Pois não, pode falar. Um momento, deixe-me ver se ele estará disponível de manhã. Poderíamos marcar para as 10? Repeat. Para as 10? Marcar para as 10? Poderíamos marcar para as 10? Disponível de manhã. Poderíamos marcar para as 10? Se ele estará disponível de manhã, poderíamos marcar para as 10? Deixe-me ver se ele estará disponível de manhã. Poderíamos marcar para as 10? Um momento. Deixe-me ver se ele estará disponível de manhã. Poderíamos marcar para as 10? Page 9.15. Brief exchanges. Repeat the answer in the space provided. Number 1. Como é que ele se chama? Ele se chama Marcelo. Como é que você se chama? Eu me chamo Úrsula. Como é que ela se chama? Ela se chama Lourdes. Como é que a senhora se chama?
Eu me chamo Marlene. Como é que vocês se chamam? Eu me chamo Marta e ele se chama Aguiar. Number 2. Você está telefonando para dizer o quê? Eu estou telefonando para dizer que eu vou chegar tarde. Você está telefonando para avisar o quê? Eu estou telefonando para avisar que a reunião é às 10. Você está telefonando para falar com quem? Eu estou telefonando para falar com o Mário. Você está telefonando para marcar hora com quem? Eu estou telefonando para marcar hora com o ministro. Você está telefonando para perguntar o quê? Eu estou telefonando para perguntar se o ministro está. Você está telefonando para cancelar a hora marcada com quem? Eu estou telefonando para cancelar a hora marcada com o ministro. Você está telefonando para confirmar o quê? Eu estou telefonando para confirmar a hora marcada com o senhor Carlos Macedo. Você está telefonando para verificar o quê? Eu estou telefonando para verificar a hora marcada com o prefeito. Você está telefonando para adiar o quê? Eu estou telefonando para adiar a conferência com o governador. Number 3. Ele liga sempre para Andréia? Ele não liga, mas eu ligo. Ele fala português em casa? Ele não fala, mas eu falo. Ela faz ligações interurbanas? Ela não faz, mas eu faço. Ela pode falar com o cônsul para mim? Ela não pode, mas eu posso. Ela é secretária do embaixador? Ela não é, mas eu sou. Ele preenche as fichas em português? Ele não preenche, mas eu preencho. Ele quer escrever o relatório hoje? Ele não quer, mas eu quero. Ela vai ficar de plantão até amanhã? Ela não vai, mas eu vou. Ele sabe o endereço do Palácio da Alvorada? Ele não sabe, mas eu sei. Ela pretende ir ao Itamaraty hoje? Ela não pretende, mas eu pretendo. Ele tem as chaves do escritório do Adido? Ele não tem, mas eu tenho. Number 4. A que horas você se deita? Eu me deito às 11. A que horas você se acorda? Eu me acordo às 7 da manhã. A que horas vocês se levantam? Nós nos levantamos às 7:30 da manhã. A que horas elas se vestem? Elas se vestem depois do café da manhã. Number 5. Onde é que ele sempre se perde? Ele sempre se perde no centro. Como ele se sente hoje? Ele se sente bem melhor. Como ela se chama mesmo? Ela se chama Laura Furtado. Onde eles se sentam, geralmente? Eles se sentam perto da porta. Onde é que elas se portam melhor?
Elas se portam melhor em casa. Onde vocês se reúnem sempre? Nós nos reunimos no salão de conferências. Do que ela se queixa sempre? Ela se queixa do trabalho. Onde vocês se conheceram? Nós nos conhecemos na França. Comprehensive Practice, Number 1. Eu falo português, e você? Eu falo inglês. Eu falo português, e ele? Ele fala inglês. Eu falo português, e ela? Ela fala inglês. Eu falo português, e vocês? Nós falamos inglês. Eu falo português, e eles? Eles falam inglês. Eu falo português, e elas? Elas falam inglês. Number 2. Eu fico em casa hoje, e você? Eu também fico. Eu fico em casa hoje, e ele? Ele também fica. Eu fico em casa hoje, e ela? Ela também fica. Eu fico em casa hoje, e vocês? Nós também ficamos. Eu fico em casa hoje, e eles? Eles também ficam. Eu fico em casa hoje, e elas? Elas também ficam. Number 3. Eu deixo as malas aqui, e você? Eu não deixo. Eu deixo as malas aqui, e ele? Ele não deixa. Eu deixo as malas aqui, e ela? Ela não deixa. Eu deixo as malas aqui, e vocês? Nós não deixamos. Eu deixo as malas aqui, e eles? Eles não deixam. Eu deixo as malas aqui, e elas? Elas não deixam. Number 4. Eu preciso ler, e você? Eu preciso ler também. Eu preciso ler, e você? Eu preciso ler também. Eu preciso ler, e ele? Ele precisa ler também. Eu preciso ler, e ela? Ela precisa ler também. Eu preciso ler, e vocês? Nós precisamos ler também. Eu preciso ler, e eles? Eles precisam ler também. Eu preciso ler, e elas? Elas precisam ler também. Page 9.21, Step 7. Varying it. A. Answering the phone in the office. Alô, escritório do ministro conselheiro, às suas ordens. Alô, quem está falando aqui é a secretária do ministro das Relações Exteriores, Paulo Azeredo Neto. Eu gostaria de... Listen and repeat in the space provided. Variant number 1. Alô, escritório do ministro do Trabalho, às suas ordens. Variant number 2. Alô, escritório do ministro da Fazenda, às suas ordens. Variant number 3. Alô, escritório do ministro de Educação e Cultura, às suas ordens.
Variant number 4. Alô? Consulado americano, bom dia. Variant number 5. Alô? Embaixada americana, às suas ordens. B. Asking the person to repeat. Alô? Quem está falando aqui é a secretária do Ministro das Relações Exteriores, Paula Azeredo Neto. Eu gostaria de... Fale mais devagar, por favor. A senhora se chama Paula de quê? Variant number 1. Fale mais devagar, por favor. A senhora disse que se chama Paula de quê? Variant number 2. Fale mais devagar, por favor. Como é que a senhora se chama mesmo? Variant number 3. Desculpe, mas eu não ouvi bem. A senhora é secretária de quem? Variant number 4. A senhora quer repetir, por favor? C. Putting someone on hold. Bom, eu estou telefonando para comunicar que houve uma mudança na agenda do ministro e que vamos ter que adiar a entrevista do Sr. Stewart para amanhã de manhã. Um momento. Deixe-me ver se ele estará disponível de manhã. Poderíamos marcar para as 10? Variant number 1. Um momentinho, eu vou transferir a ligação para o escritório dele. Variant number 2. Um momentinho, eu vou verificar a agenda dele. Variant number 3. Um momentinho, eu vou passar o telefone para a secretária dele. This is the end of the recorded portion of lesson 9.